A Páscoa, enquanto festa anual dos cristãos para comemorar a ressurreição de Jesus Cristo, é celebrada desde o século III. A preparação para a festa fazia-se durante 3 dias com orações, meditações e jejum. Em meados do século IV, no ano 350 d.C., a Igreja Católica aumentou o número de dias de preparação para 40. Surgiu assim o período do ano litúrgico, que é hoje conhecido por Quaresma. A primeira lua cheia após o equinócio de outono, que assinala o início da primavera, tem nesta festividade um papel essencial. Contam-se 40 dias para trás, sem incluir os domingos, e chega-se à data de Quarta-feira de Cinzas, dia que marca o início da Quaresma. A tradição quaresmal em Redondo é antiga. Entre o ontem e o hoje, alguns dos atos litúrgicos perderam-se. Outros mantêm-se, embora com algumas mudanças introduzidas pelos tempos modernos. Modernidade e tradição continuam a marcar a quadra.